No ar, o Resenha Tricolor número 112. É 13. Não, é brincadeira, 12. 12, né? Puta, que semana dolorida, cara. Não foi, pra mim não foi, eu não fiquei puto, eu fiquei triste. Como há tempos eu não ficava. Rodrigo Junqueira. Saúde. Daniel Campos. Tamo aí, bebê, pra esquecer. Chorinho, produção. Assuntos da semana: a derrota doída que até agora machuca na semifinal, mas para mim um fio de esperança por tudo que eu vi. A chegada oficial do Carneiro, a manutenção da Anta, quer dizer, nada disso. É a Ficou, Copa, né? do Brasil que vem por aí, o brasileiro que se aproxima. E aí, Junks, começa você, que o Dani tá triste, pessoal. Hashtag sorria, Dani, ele não tá. Tá abalado Tá psicologicamente. abalado. Começar pelo pior, então, para o programa ir melhorando. Vai, a derrota sofrida, na minha concepção, não tão esperada quanto as outras vezes. Exato. Ao Não longo do jogo, ao né? longo do jogo. E antes também, achava que dava para fazer mais bonito do que tinha sido feito em anos anteriores. Foi dessa forma, mas uma desatenção, uma questão um pouco distração, bobagem, uma pressão. Tomamos gol. Um erro em 180 Exato. minutos e estamos fora. E estava definido que, E três, assim, né? três. Não, de defesa. Um erro É, e defensivo. os dois pênaltis, Que É. puta zica também. Mas o que eu acho assim, a partir do momento, não sei se vocês tiveram esse mesmo sentimento, daquele gol, cara, puta, eu sabia que ia perder nos É, ó, pênaltis. mas claro. Aí se desenhou Nunca o inverte, enredo trágico exato. do sofrimento. É claro, mas é Faltando óbvio. 2 minutos para acabar, o pessoal reclamou de acréscimos, não Não, tem o que vai se reclamar. fuder. Ele deu 5 minutos que foi demais, mas o gol foi feito aos 47, não aos 49 e meio. Então, uma arbitragem razoável. Mas sai de cabeça erguida, uma derrota horrorosa, Achei a não tem arbitragem justiça. do Morumbi muito pior. Muito Muito pior. pior, Pela primeira Dani. vez uma arbitragem lá foi ok. E se você pegar o programa, a gente falou disso. Precisava querer um pouco mais no Morumbi. 1x0 é pouco. Precisava de um pouco mais de gana, um pouco mais de vontade, fazer 2x0, 3x0, uma coisa um pouco mais É que até confortável. 93 minutos, 1x0 tinha bastado, né? Exatamente, por isso que A eu falo. estratégia tinha dado Todo mundo, certo. ah, mas se recuou o segundo Tinha, tempo né? inteiro. Porra, até os 46 e 90 e Não, 60, jogou bem, deu bola na certo. trave, o Deu cara certo, defendeu as exato. bolas, o Trellis Que perdeu o defesa o gol. Sidão fez? Nenhuma. Nenhuma, Nenhuma. nenhuma. É isso, cara. Tipo, foi uma Mas bola no gol, entrou. é a Eu história que se vou te falar, repete, eu né? faria tudo que foi feito no jogo. Por isso que eu não consigo vir aqui criticar. Um monte de gente começou a criticar, falar, ah, porque Também. é o time amarelão, cara. Não, não Um foi. ferrolho 4-5-1 bem armado, Exato. muito bem Tirando armado, e tudo. os caras com raça, marcando bem. Fizeram nada, né? Cara, o que eu acho Mas assim. aí vem aquele anão de faz um gol de cabeça no meio e Então, é faz isso que é cara. Pois foda. E é. não dá pra você crucificar, porra, o Bruno Alves tava fazendo uma puta de uma Tava. partida. E o Militão também. Também, Foi entre os foi no meio dois. dos dois. Tipo, dois caras de 1,90, um cara de Pois é. 1,72. E a bola passa no meio dos dois e vai na cabeça. Pra E mim no é pacto enredo com o dos diabo caras, essa né? O cara porra. machucado, que não sei o quê, que tá na Sei dúvida. lá, pelo É amor de Deus. historinha, o cara se arrastando em campo, não tinha condições de jogar aos 90, faz um gol aos 93. 93. Mas acho que águas passadas, né? Não, eu só queria Jogamos fazer bem uma até. observação sobre esse jogo, cara. A gente, até 3 semanas atrás, a gente era um catado e tava todo mundo aqui se lamentando do que seria esse ano. 3 semanas depois, a gente não foi pra final por um milésimo de segundo. Cara, alguém tá feliz com a eliminação? Não. Não, ninguém tá feliz. Mas há uma esperança, há algo na postura do time que nos motiva a acreditar pro final do ano. O que que eu peço a você, um dos nossos 100 milhões de telespectadores? Cara, as derrotas vão acontecer daqui pra frente. O Daqui Aguirre, pra o... frente. É, acontece, não acontece? Você acha que a gente não perde nunca mais? O Aguirre, o Raí, o Lugano. Nós, Ricardo ninguém tem a Rocha. ver com os 10 anos de má gestão horrorosas que a gente teve. E não é do dia pra noite que a gente vai passar de Virar a um time chave, né? falido pra um time campeão. Não é.
Se cada derrota... O Leco tem, mas ninguém tá falando dele. Ninguém tá falando. O Leco tem culpa, sim. Peça o fora Leco, pode sim. Mas o Aguirre, o Lugano, o próprio Bruno Alves, o Militão, os caras não tem nada a ver com os 10 anos de má gestão. Se cada derrota que acontecer daqui pra frente, a gente andar um pra frente e 12 pra trás, e colocar todo mundo no mesmo balaio, a gente não vai evoluir nunca. Todo mundo tem que ficar puto, todo mundo tem que ficar frustrado, ninguém precisa comemorar a vitória. Continuar cobrando, mas cara, não dá pra gente jogar tudo no lixo a cada derrota, você concorda? Concordo, e eu acho que se a gente tivesse na manutenção do Dorival... A gente não tinha passado São Caetano. Tinha passado São Caetano, óbvio. Ia estar humilhado de novo no time pequeno. Certo, Daniel. E se tivesse passado São Caetano por um milagre, tinha tomado sacolada no sacolada. Como sacolada. Como foi recentemente? Veja o mercado, veja o quanto Dorival está sendo procurado para assumir alguém. O Flamengo tá sem técnico. Ah, cogitou muito. Nem falaram de Dorival. Cuca, né? Eu ouvi falar até em Ceni e não fala. O Inter tá procurando técnico e ninguém fala de Dorival. A questão é que nós ficamos 10 meses se arrastando num cara que não tinha nenhuma condição de treinar o São Paulo. Nós perdemos muito tempo. Muito. A salvação do Hernanes deu uma sobrevida que a gente perdeu o primeiro trimestre. E no finalzinho do primeiro trimestre... Sim. Deu aquela esperança, só que foi um golpe duro, porque em pouco tempo teve uma resposta de trabalho interessante. Foi mesmo. O time finalmente mostrou alguma tática organizada, o brilho, os caras honrando a camisa do São Paulo. E quando o cara faz isso e perde, daí é foda de digerir. Então, mas esse é um ponto, Dani, nos últimos clássicos, nas últimas eliminações, você fica primeiro envergonhado, segundo puto. Cara, essa eu saí triste. Há tempos, eu acho que, cara, eu não me lembro. Fato. Talvez contra o Atlético Nacional, mas eu saí mais puto do que triste. Cara, há tempos eu não me lembro de sair de uma eliminação triste. Não, eu sempre saia puto, com raiva, vergonha, porque a gente era penapolência, não sei o que lá. Pô, isso não aconteceu, cara. E daí você começa a culpar o surreal, assim. Porque pra mim foi a tristeza pós-jogo e comentário depois do jogo foi uma aberração. Gente querendo culpar o Rodrigo Caio porque ele tava no banco. É, não. Tipo, porra, isso aí é caça às bruxas. Mas essa entendeu? Eu entendo. Não, bicho. Não dá. Estando lá, a energia mas negativa. Mas é o que eu te falei, que não dá pra jogar tudo no lixo. O esforço dele pra estar no banco e se o... É, se o cara machucar, entra ele e não entra o Adelan, é melhor. Eu valorizo até. Eu falo, cara, eu quero estar lá com o time. Claro. Eu falo, o Rodrigo Caio zicou. Puta que pariu, não, velho. Eu acho não, o que fazer. Acho que tem dois pontos que podem ser citados rapidamente. Diego Souza, putz, entrou mal, né? Podia entrar alguém mais veloz, uma confusão maior. Não, não tenho. Não trocaria sei. Pelo Nico Lopes, trocaria, que nem vem trocaria por outro. Mas agora com o Carneiro, acho que não vem, né? Cara, acho que não. De verdade, o Diego Souza pra mim é... Troca no Zeca. Fiquei os caras estão precisando de meia. 14 milhões. Cara, eles estão precisando de meia, troca Zeca no vai Zeca. Ser trocado no Everton Ribeiro. Tem grande chance. Bom pros dois. Eu. Tá, mas aqui e a outra questão, e a outra questão, os caras ganharam, etc. É e tal, mas saíram com medo. Ficaram com medo, não teve essa farra em cima de tripudiar, gol aos 10 segundos do primeiro tempo, nada disso. Não tenho esperança no Diego Souza pelo. Não é nem pelo futebol, é pela postura, pelo desinteresse. Nhaca, né? Foram 3 meses, não entrou em total, forma. Total. Não quer, se né? Arrastou em campo. Não quer, né? Entrou numa não decisão quer. Que era pra entrar. Cara, comendo eu quero resolver. Grama. Eu sou um dos caras mais experientes concordo. Aqui. Cara. Agora é o seguinte: engenheiro de obra pronta também é lindo, tá né? Ah, o Raí errou. Não. Quem, eu fiquei feliz quem ele não veio. Traria o Diego Souza cara, no momento que trouxe? Traria, agora um monte de gente vai falar veio, que não, mas todo não, mundo traria. Elogiou a contratação. Não deu certo. Não deu certo. Como se eu não entendo a aposta. Engenheiro de obra pronta é lindo. Agora, Copa do Carneiro. Brasil. Não, assim Carneiro. Carneiro. Assim como o Nenê, foi uma surpresa boa. É, de pois 36 é. Anos e tá jogando concordo. Bola. O Carneiro, quero me apegar, que nem foi a história do Arboleda. Acho que pode dar certo. Vem pra somar. É cedo pro pessoal já falar todas as besteiras que já falaram, mas acho que é uma boa peça sim. Cara, é cedo pra mim pro bem e pro mal. Também pra acho. Duas coisas. Concordo, mas escuta, se o Lugano tá por trás é Pelé uruguaio. Não. Ah, cara, é um nem jogou na seleção nunca uruguaia. Jogou com camisa mas, pesada. Mas eu vou te falar que a fase tá tão ruim que eu falei pro meu filho que a gente contratou um novo Soares só pra ele poder sorrir. Não, tá mas, ótimo, valeu, tá eu ótimo, entendo, tá mas é que assim, pra mim,
a camisa do... e com a chancela do Lugano, defensor, uma camisa pequena, com muito menos pressão, com muito menos ambiente. Sim. O futebol brasileiro é mais competitivo que o uruguaio, ele nunca foi testado nesse tipo de ambiente. Foi muito bem lá, é uma boa aposta, mais uma aposta. Melhor que o Trelles? Não sei, o Trelles é horroroso, mas tem muita vontade. É o Prato melhorado, que tá reclamando lá na Argentina. Perdeu um gol pra seleção. Trelles, assim como falar que o cara é uma merda, é aberração. Como é que o Prato vai pra seleção se a filha dele precisa dele em casa? Não, não pode, tem que ficar perto da menina, tá, você é longe. Não pode querer reivindicar. Ô Dani... Sobre a Copa do Brasil, vamos falar um pouco na análise tática. A gente fala as notas do jogo e aí na análise tática, porque tem mudança importante, né? Tem. O Aguirre tá treinando com 3-5-2, aí eu acho que a gente fala a expectativa. E o Rodrigo Caio sendo usado... Zagueiro, acho... não volante. Mas ele vai variar sobra, durante a formação entre o zagueiro sendo... do centro dos três zagueiros e o primeiro volante para fazer o losango. E faz todo sentido. Falaremos, essa então. E a gente vai fazer um compromisso com a história, um balanço do primeiro trimestre. Do trimestre, é isso. E, então vamos lá, já que a gente tem que falar da Copa placar do Brasil... Placar ninguém acertou. Ninguém, também, né? Quem ia jogar contra? Ninguém. Arena da Baixada, 21:45, um tabu que persiste desde 1982... Quando nem era a Arena da Baixada. Não era nem nascido. Patéticos paranaenses. Não, estamos falando de janeiro, começo do ano. Patéticos paranaense e São Paulo Futebol Clube, Copa do Brasil, quarta fase. Quanto está essa várzea? 3-3. Nossa! 1-0 São Paulo Futebol Clube, fim do tabu. E 4-3. Fim do tabu. Vamos, galera. Torcer pro Jokes. 1-1. Eu ia falar 1-1. Mas é que essa história de fim do tabu, eu tô achando que esse time vai começar a quebrar uns tabus aí. E eu acho que começa nesse. 2-1 São Paulo. Boa. 2-1, oremos. Oremos. E Junks, não fuja da sua responsabilidade. Teremos que ter o bola cheio e o bola murcha. Temos. O bola murcha, incontestavelmente, vai para a direção do São Paulo, responsável pelos ingressos, / total acesso. Uma pichotada, uma vergonha. Não podemos fazer isso com a instituição São Paulo. Era rescisão de contrato por justa causa no dia seguinte, Daniel. No dia seguinte. Não tinha que ter acesso no São Paulo mais. Muito bem lembrado. Ele não só pilha o adversário, como põe São Paulinos numa posição de soberanidade que não é nossa. Que não existia em momento nenhum. Contando com uma final que a gente não contava em ir para a final. E o cara da total acesso, que deve ser galinha, faz um negócio absurdo desse. Como chega primeiro pro André Sanches do que o cara consegue imprimir mil folhetos pros caras distribuir e motivar. Um pra cada um. O presidente fala aqui, ó, você tá na final? Verdade. Não, os caras estão. Isso é uma pichotada de contrato. Isso é fim de contrato, cara. Gera dúvida se não foi proposital. Claro que foi, Daniel. É uma fatalidade se não foi. É muito raro, muito difícil não ter sido proposital. Então, vocês... E eu vou te falar, o São Paulo tem que virar público. Já passou uma semana, a gente já tinha esquecido sobre o tema. E justificar, porque além de tudo, o serviço é uma porcaria. Todo jogo grande, todo mundo reclamando da conta. Se entregasse o puta serviço, só tem ele, é uma merda. Eu queria entender por que que o São Paulo mantém essa parceria. Transparência já. E vocês sabem bem melhor que eu que trabalho nesse meio. Não é só apertar enter e lançou o negócio. Tem que ficar lá, tem que dar um upload, sem querer. Passou alguém, apertou enter e foi lá. Tava fazendo um teste engraçado que não fez São Paulo e Exato, não é. Ponte Preta, não fez São Paulo e São Caetano, vai fazer um teste na semifinal, falando de final, também acho, uma vergonha, muito bem lembrado, um absurdo, absurdo. Aliás, uma menção honrosa, tudo que teve soberania, teve conselheiro falando, o bairro do São Paulo é o Morumbi, o presidente do São Paulo tem curso superior, foi o Aidar, né, que falou sobre isso, falou que ninguém enxou em Itaquera. O Mobral inconcluso foi do Jornal Nota, mas... com o curso superior do presidente. Eu também, o outro lá não sabe escrever e ganha título, o outro tem doutorado e não ganha porra nenhuma, então, o que você prefere? Só que quando o conselheiro vai pra isso, depois da derrota, é que você entende a cabeça de merda, depois do jogo. O cara justifica. Cara, Não vi, não vi. Eu também fiquei puto.
E o Bola Cheia, eu acho que é um pouco cedo para falar de Aguirre, mas da comissão técnica e do entendimento de variação tática, de peça certa, de postura tática, eu acho que vale uma menção honrosa, porque em 3 semanas fez muito mais do que 9 meses e é uma esperança, pelo menos, de entendimento do todo. Bom. Então, e você, comenta aqui dessa semana, a gente não se falou ainda, o jogo foi quarta, né? Passou bastante tempo, mas comenta aí com a gente. Então vamos lá, agora perguntas do internauta. O pessoal mandou mais de 105 perguntas aqui pra gente, sensacional. Vou começar aqui com a Olga Taquer na SPFC. Se eu acho que a melhor escolha é tirar o Marcos Guilherme do time. Olha, Olga, eu, na minha humilde opinião, não acho. Eu gosto do futebol dele, acho que é um desafogo, acho que é um cara de velocidade útil para o time. Mas tenho confiado nas mudanças, eu acho que poderíamos tentar. Mas eu acho que um ponto, se me permite complementar, é variação tática. É adequar o time de acordo com o adversário. Concordo. Eu acho que isso é uma coisa que a gente não tem faz tempo. Então, acho como um ponto positivo. Concordo. Agora, quer ler uma daí, Dani? Marcos Guilherme, depois que ele saiu do jogo, a gente ficou muito mais exposto na lateral. O Sid Clay fez 2 jogadas de linha de fundo que não tinha feito nenhuma. Mas o que matou foi a saída do Nenê, né? E matou. Tinha que sair, mas a saída do Nenê... Tem 36 anos do Nenê, cara. Infelizmente. Lê uma daí, vê aí se alguém mandou uma pergunta. O Gui tá mandando um beijo, que ele nos ofendeu. Quero que ele se dane. Carneiro vem para ser o novo centroavante. Algo sobre reforço? Tem algo sobre reforço? Cara, não. Não, não tenho também. Não. É... 3 zagueiros ideal. Não sei se é ideal, mas pode Leu funcionar muito bem. Lê o nome do ser bem. Humano que tá perguntando. Utiele. Utiele, se 3 zagueiros é... Ideal, interessante. Então lê uma daqui enquanto o Dani vai escolhendo outras. Pede perguntas aí eu... Mandem perguntas aqui que a gente tá ao vivo. Boa. O Matheus.Teles633 pergunta se com o Regis à disposição, Caião, o Militão continua nessa briga por posição na lateral ou ele se move pra zaga, pro volante, pra outro local? Cara, eu acho que a gente não tá precisando em nenhuma das outras posições... Porque acho que a zaga a gente está bem servido. A volância, o Lisieiro acertou. A gente ainda tem Hudson, Jusilei e Petros. Eu não acho o Militão um cara com uma saída de bola melhor que a do Lisieiro. O Regis é uma incógnita ainda. Eu acho que ele acaba vindo disputar uma posição com o Militão. Qual é o ponto? A formação com 3 zagueiros exige laterais que façam muito bem a ultrapassagem. Não sei se o Militão faz essa ultrapassagem. Então... veremos, mas eu acho que o Militão tem que ser lateral. Boa. Lê mais uma agora, né? Pro time atual. É, no momento. Isso. Sobre Ganso, puta, não sei absolutamente do Ganso. Nada oficial, só boato. Fala, Dani. Fala, Fábio. Beleza? O Fábio sempre escreve textão lá no YouTube. Ele é gente fina. Comenta. Às vezes o comentário dele é maior que o resenha. Tudo bem, a gente quer pergunta. Eu tô vendo aqui. Depois você manda o Fabião, beleza? Jean Sidão ou Lucas Perry no gol? Pra quem? Pra você. Pra mim, nenhum dos três. Precisa contratar. Não, mas dado que não temos... Jean. Pagou 10 milhões, precisa pôr pra jogar. Boa. Tem mais uma. O Johnson, enquanto você pensa aí. Tem mais umas legais aqui, ó, que eu gostaria de responder. O Thiago _ Educa. Olá, pessoal. Até quando vai ser o chorinho, a vinheta? Até quando a gente quiser. A outra aqui. Deixa eu perguntar. Dani, pra você aqui. O Thiago Pompeu _. Alguém com chances reais de não ter o contrato renovado? Tem alguém que já tá na iminência de deixar o tricolor ou não? Cara, Militão, eu só acredito quando postarem a foto com a caneta assinada. Meu palpite é que ele não renova. Que o Porto tá em cima, né? Acho que o Militão vai pra Europa e vai barato. Vai de graça, né? Então. O contrato dele acaba agora em janeiro. Ele jogou de 2019. E rendeu alguma coisa, entendeu? Tá diferente bom. Do Cipriano, que nem foi aproveitado. Então, mas o Cipriano tem uma história aí, né? Que ele era do Figueira, aí o trocou de empresário. Então, parece que tem rolo no meio. E mais uma aqui pra acabar, então, vai. O Gustavo Sete Ourenço pergunta quais títulos ou qual título vocês preferiam ganhar? Brasileirão, Copa do Brasil,
ou Sul-Americana? Qualquer um, óbvio. Não, mas eu sei, mas ele pede um abraço óbvio que, o brasileiro, mas eu adoraria ganhar a Sul-Americana. Eu adoraria, porque é legal, os caras, né? Não valorizam, não sei o quê. Cara, é mais um título internacional, a gente já é o maior do Brasil. Sim. Vai pra Libertadores, dá uma caixa, uma experiência. Pô, eu adoraria ganhar a Sul-Americana. A Copa do Brasil, óbvio, porque o a gente Kennedy não tem. O Kennedy tá perguntando o que você espera do São Paulo no brasileiro. Eu? É. Então, vira pra mim pra eu responder pra ele. Eu, cara, G4. Eu acho que a gente tem time pra isso, a gente começou a ter um padrão... Libertadores, G4, título, se Deus quiser. Nossa, aquele é o pessoal que criticou só o de Lula. Tá bom, vamos fazer assim. Então, beleza, tá legal. Ela é a última, mandar. Vamos interagir um pouco aqui para parar a gravação, porque tem mais de 100 e poucas pessoas ao vivo. Tá bom, última, então encerra então. Aqui, encerra e aí a gente interage aqui um pouco. Boa. Pessoal, obrigado. Muitas perguntas, participação mesmo nos momentos difíceis. Obrigado mesmo. Vamos pro live aí que tá rolando aqui. Valeu. Direito agora que a gente já errou duas vezes. A gente não, eu. Erro meu. Né? Só concordando. Falha nossa. A gente vai falar bastante dos jogadores hoje. Compromisso com a história. Também fala do elenco nesse primeiro trimestre. Vamos falar um pouco de como foi o jogo na impressora e depois... A perspectiva tática para a Copa do Brasil. Para a Copa do Brasil. É isso, e brasileiro, né? Eu acho que variação, pela formação, acho que ela vai ser testada, ainda não sabemos se ela vai bem para o brasileiro, mas é uma boa opção. Primeiro que acho que teve um início com uma marcação adiantada dessa linha de 5, né? Nenê prendendo bastante a bola, Marcos Guilherme não deixando o lateral avançar, Sid Clay praticamente não fez uma jogada de linha de fundo, porque o Marcos Guilherme segurou ele ali. Os três volantes marcando duro e... Comprometimento tático. Cara, muito, foi muito bem, né? E à medida com que o time foi cansando, essa linha foi recuando e montando um ferrolho. Primeiro com o Trellis aqui na frente, depois com o Diego. Mas um 4-5-1, onde todos tinham um papel de não deixar a galinhada fazer jogadas aqui. E funcionou muito bem. Infelizmente, um erro no finalzinho derrubou o plano. Agora, o que, que a gente está vendo, né? A gente está vendo nos treinos isso aqui. Vou avançar aqui para a gente organizar. Então, a primeira coisa que bastante gente pediu ao longo do ano, formação com três zagueiros. A gente até falou. A gente falou da possibilidade, mas o QI do Dorival não permitia isso. Ele não sabe o que é variação, tem muita dificuldade em analisar qualquer coisa. Então eu tenho o Rodrigo Caio voltando da seleção e com o papel de ser um zagueiro que flutua para a primeira volância, né? Isso deve variar ao longo do jogo, mas eu tenho os dois caras que foram bem nas finais, Bruno Alves e Arboleda, mantendo posição no time. Para isso, eu tenho que ter um papel diferente de Reinaldo e Militão, porque eles passam a ter coberturas e eles têm um papel de apoiar muito e compor o meio de campo. Eu acho que o Reinaldo faz melhor esse papel do que o Militão, concordo com você. Apesar neste jogo específico o Militão ter chegado duas vezes com perigo, chutado a gol e tudo mais, mas foi só nesse caso, né? É bem nessa linha. Daí eu vou jogar com uma linha com dois volantes, certo? Que deve ser Jusilei e Lisiero. E... um trio aqui na frente, com Trellis, Nenê e se o Valdívia não tivesse contundido, com certeza seria o Valdívia. Isso deve cair no colo do Cueva, não como titular absoluto pela volta da seleção, mas pela ausência do Valdívia da mobilidade. Então eu tô indo para um 3-5-2, mas pode ser um 3-4-3, né? Porque ele pode centralizar o Nenê e avançar o Cueva e fazer dupla. Ele pode jogar num 3-4-3, onde esses caras triangulam ele mais. Ele vai exigir uma movimentação que o time não tinha. Sim. Outrora. Eu posso recuar um pouco, avançar o Rodrigo, formar um losango no meio, com dois atacantes. Eu tenho variações no meio do jogo muito interessantes para a gente ver, de acordo com o time do Patético, que a gente não sabe direito como joga, porque eles usam bastante um time B no estadual. E nada garante que ele vá entrar com três zagueiros, né? Eu acho que ele está treinando variações para justamente tudo isso que você está falando, certo?
Eu acho que se você pega o time do Atlético, pelo menos o que vem jogando, três zagueiros faz sentido. Ele tá jogando com dois times, né? É. O Fernando Diniz lá. Mas ele faz sentido porque você ganha uma solidez aqui e libera esses caras para darem velocidade para o time, sem perder a dinâmica do meio campo. Eu aposto que ele vai com três zagueiros na quarta-feira. Não acho que é um experimento de treino, não. E o Rodrigo Caio e o Cueva entrando no time titular em funções que ele não desestabiliza o que ele formou de melhor na cidade. Você sabe qual o esquema que o Atlético joga? Inventa, que ninguém sabe. Não, o Atlético joga a variação entre 4-2-3-1 e 4-3-3. Né? O Fernando Diniz é um cara que gosta de sair com a bola tocando aqui, de um time que, onde todo mundo... Tava invicto até domingo, né? Onde todo mundo participa do jogo, não é o Atlético, é o esquema do Fernando Diniz. O esquema do Fernando Diniz tem muita variação, os volantes participam muito, os zagueiros precisam sair jogando, os laterais são participativos. Então, como é um time que toca muito bem a bola, eu preciso de uma dinâmica diferente. Eu acho que é isso que o Gui tá vendo. Mas é chutômetro total. Junks? Eu concordo. Eu acho que tem tudo. Na verdade, o que eu acho nesse momento é que ele vai alterar essa formação ao longo do jogo. Eu acho que ele vai começar assim para se resguardar. Ele está esperando um pouquinho uma pressão inicial dos patéticos. Mas eu acho que isso daí pode se alterar no segundo tempo, por exemplo, se ele tiver uma avaliação de um jogo um pouco mais aberto, mais jogado do que só o que era com as galinhas que são anti-jogo com três zagueiros, dois volantes. E vem pressão por aí, né? Estão fazendo promoção. Vem. A torcida organizada... Precisa, né? Senão não enche aquela merda. Ou, quer dizer, aquela não, que não dá. E a organizada era brigada com a diretoria lá, com o Petralha. Eles fizeram um pacto e vão liberar a bandeira, vão liberar tudo pro jogo. Eles odeiam a gente, né? Eu também odeio eles. Eu acho que eles estão indignos do meu ódio. Eu acho um timeco tão tosco. Totalmente. Fala, cara, tipo, eu odeio o Atlético Paranaense. Fala, cara, acho tão insignificante que eu não lembro de odiar os caras. É um time... Mas eu odeio. Eu também. Eu lembro que eles existem quando a gente joga contra. Não é um time que fala assim, puta, vou torcer contra o Atlético. Nem lembro dessa merda. Mas eu confesso que contra o Tubarão eu tava torcendo contra. Você assistiu o jogo contra o Tubarão? Claro, porra. E Curitiba foi também. Foi 5-4, é. Cara, eu assisto Remo e Paysandu e não vejo o Campeonato Paranaense. Você acha não, que foi a Copa do Brasil, a fase passada. Foi 5-4. 5-4. Acréscimo, roubado. Eu acho que eles são irrelevantes. Isso foi ótimo. Vai ser bom pra valorizar a nossa vitória. Vendo o elenco deles, assim, cara, tem algumas peças interessantes. Não. Marcinho. Mas tem um. Que Marcinho? Um Marcinho nosso. Tem um. O Pierre é um bom primeiro volante. O Nicão é um cara que dá trabalho. Rafael Veiga, que era do Porto, que é bom jogador. O meia deles que parece que é Vinícius bom, é um cara que dá trabalho. Bom. O que é macho, que era da. O Carleto é o lateral. O Felipe Gedosa é bom jogador. Esse aí. Aquele Guilherme que passou pela Galinha e pelo Cruzeiro, é um cara que enche o saco. O Jonathan é um lateral direito que enche o saco. E é um time bem treinado, porque o Fernando Diniz é um cara que faz um trabalho interessante. Se você não anula o toque de bola, você pode ter trabalho. É isso. É um time ridículo que a gente não deve prestar atenção o resto do ano, mas essa semana a gente tem que dar atenção porque é nosso adversário. O que você acha de uma três pergunta, zagueiros? Vai, pro Jung só pra terminar. Quando saiu o sorteio, São Paulo e Atlético Paranaense, você falou o quê? Fudeu. Pelo tabu lá. E pela forma que a gente tava, né? Sim. Agora não é mais fudeu, né? Acho que dá pra... Porra, você vai passar, caralho. Vai passar, tu colou. Vamos engolir eles no Morumbi. O sentimento é esse. Não tô prometendo com a história de hoje. Mandando uma pizza, deixa eu pegar. A gente vai fazer um balanço do trimestre tricolor. É a história recente. Mas que é importante ser estudada, porque o que a gente viveu de altos e baixos e momentos históricos para o bem e para o mal não está escrito. Exato. Dani, você que estudou... Fala de boca cheia, né? Fala dois do bem, então. Dois bem momentos do bem? Uhum. A chegada do Raí, a contratação do Lugano. Dois. A chegada da Adidas. Três.
Não, tá, eu te falo várias. E a saída do Dorival, que pra mim foi maravilhosa. A saída do Dorival, a efetivação. Redução da dívida. A saída do filho então, do Dorival demitido do CT, pra mim foi um dos melhores momentos. A redução da dívida, a efetivação de várias joias da base, a consolidação de jogadores como o Lisiero. Não, verdade, tem verdade, aspectos tem, positivos. Tem. Compromisso com a história de hoje é um compromisso com a nossa história recente. Um compromisso com a verdade. De analisar quem se manteve no mesmo patamar, quem subiu. E o Jux? Só falta uma rotinha aí pra terminar o ritual. Calma, deixa eu dar uma fermentada aqui. Pena que não tem cheiro, quer dizer, sorte de vocês. Que não e tem. Quem, né, nesse primeiro trimestre, em relação ao primeiro, o último semestre do ano passado, caiu, né, de produção. Então vamos passar jogador a jogador. Dorival caiu. Graças a Deus. Obrigado, Deus. É, Jean, chegou, 10 milhões de reais. É pra falar o quê? Eu não entendi essa lógica. A gente quem vai passando fala o do elenco. Se falar, se todo mundo é se muito. Decepcionou. Falar um cada. É. O que você acha do balanço overall do primeiro trimestre desse jogador? É isso. Tá bom. Um cada um? É. Jean, puta cara, balanço negativo, esperava mais. É cedo pra avaliar, mas eu esperava uma titularidade. Acho que tá mediano. Cara, eu acho que foi a Nike que postou no Twitter. Eu não vou dar. O crédito à pessoa certa. Ou Adidas. Na dúvida, siga Adidas. Mas postaram. Cara, entre um goleiro de 36 anos e um outro que foi contratado com 22, eu apostaria no que tem potencial de melhor. Também. Sidão não vai melhorar nada. No máximo ele vai ter ritmo de jogo e vai continuar achando um goleiro ruim. Até passa uma certa segurança. Passa, né? Dirigindo, segurando o filho no colo. Se acompanhando na porta da balada. Uma travessa de feijoada quente. Ele consegue levar uma arma no bolso. Operando a coluna? Não. Como goleiro e como médico, não. Bom, Sidão. Você come goleiro? Como é que é? Como goleiro. Não, tá na hora de dar as camisas. Pera aí, não prendi. Se for pro Sidão, vai bagunçar tudo. Um é o Jean, dois é o Bruno. Fala aí. Ó, o Bruno. O Bruno tá dentro do esperado. Eu não sei o que ele tá fazendo no elenco. Faleceu já e esqueceu de enterrar. Não sei o que agora com o Regis tem grande chance dele dançar. Teria que ter dançado faz não, quatro anos. Mas trouxeram o Bufarini, né? Rodrigo Caio. Cara, Rodrigo Caio fez um bom começo de temporada. Ele tá fazendo um bom trimestre. É um bom trimestre. Não acho que foi um trimestre ruim. Acho que ele tem uma expectativa grande da Copa do Mundo e tem um deslumbramento com a seleção. E não vai, né? E eu acho que vai. Você acha que vai? Acho que vai. Acho que não vai. Então acho que não. Palpite, mas eu acho que o Tite vai fechar as últimas vagas com um jogador que joga em mais de uma função. Mas é que o Jeromel é mais vencedor, né? Mais vencedor e melhor zagueiro. Mas ele não joga de primeiro volante. Se precisar, num grupo de tiro curto, esse tipo de peça pode é interessante. Faz sentido. Mas voltando. E eu acho que em relação ao semestre do ano passado, onde ele falhou muito, foi um ano que ele começou melhor. E eu acho que o esquema de três zagueiros com variação para primeiro volante aí pode favorecer bastante ele. Precisa de assessoria de imprensa, precisa acabar com declaração politicamente correta e. Soletrando. Essa merda aí. E você lembra que a gente falou que ele precisava de um zagueiro fera do lado dele para jogar bem, que precisava de um coadjuvante. Tem o Arboleda. Coadjuvante. Anderson Martins Junks chegou e tá bem presente no Refis. Exatamente, cara. Queria ver um pouco mais em campo para falar. A vez que jogou, eu achei que ele ia ser o reserva imediato, não o Bruno Alves. E quero ver mais jogar, mas pô, cara, sempre no Refis aí, lá no Vasco não tava nunca no Refis, mas é um bom zagueiro. É um bom zagueiro pro elenco, acho que tem que deixar. Arboleda tá melhor que o ano passado, que já foi um monstro. Arboleda hoje virou. Melhor do São Paulo, né? Virou um dos pilares do São Paulo, se não o jogador mais importante. Eu não entendo dar a tarja de capitão pro Sidão e não dá pro Arboleda. Não faz nenhum sentido. Porque os dois têm mais ou menos o mesmo tempo de clube, talvez porque um seja gringo, mas. Sim.
Não, e referência técnica é importante. Você Sim. fala, cara, quem me representa ali é o cara que tá jogando Concordo. Bem. Concordo. E precisa estar na orelha do juiz falando um monte de jogo Sim. todo, lá no campo, lá atrás do gol, entenda. Não dá. É. Não, mas lá atrás do gol não reclama nunca de uma jogada, entendeu? Ó, falta um minuto aí. Tem rapaz, que um minuto. Não, hoje vamos estourar. Eu nem levanto o dedo. Tá todo estouradinho, hein? O Petros, pra mim foi a maior queda semestre contra trimestre. É, o Petros, para mim, é um jogador importante, que era até uma das lideranças, ele se apoiava muito no Hernanes, e ele foi muito mal usado no começo do ano pelo Dorival, isso fez com que ele caísse muito de rendimento, e ele precisa reencontrar o bom futebol como o primeiro volante. Mas eu achei que ele marcou muito bem contra a Galinhada, ele errou muito passe, mas ele marcou muito bem. Da mesma proporção que ele destruía, ele errava o passe na sequência. Então, isso vai minando a confiança. Mas é um jogador importante, não é um cara para perseguir. É, eu entendo a questão de quem fala da não batida de pênalti, de eu botar também. Os moleques na fogueira. Não, como mas assim? Mas se o cara ali não sabe bater pênalti, tem um bastidor que a gente não conhece. Eu sou contra isso. Como que você vai definir? Você não viu o treino? Às vezes exato, o cara é um puta de um grosso. É aproveitamento. Aproveitamento. O cara é um puta de um grosso. A postura do líder, entendeu? Mas existe uma parte técnica que a gente, torcedor, desconhece. Sim. Quem treinou o melhor ontem. Nunca bateu. Ah, o Mineiro bateu. Bateu. Mas nem precisava. Esses times de medalhão, o cara mais experiente chamava a responsa, mesmo que não soubesse bater. Só que talvez o futebol hoje seja diferente, tenha estatística. Puta, eu não sei, cara. Eu acho que pênalti é quem tá melhor, não é quem é o mais famoso. É uma polêmica desnecessária. Não acho que é o mais famoso, mas tudo bem. Nenê Junks. Cara, é grata surpresa. Acho que das expectativas foi a melhor. Foi assim. E jogou clássico como São Paulo, cara, né? A melhor resposta em campo, pra mim, realmente foi junto com o Arboleda do Nenê. Eu esperava um pouco menos dele. O cara realmente é um monstro. Tô muito feliz com ele. Jusilei, no fim do ano passado, não vinha numa boa fase. Começou o ano muito bem, lançando muito bem, deu uma caída. Hoje voltou a marcar como sempre, mas ainda errando passes muito curtos. Não sei se tem a ver com o posicionamento do time, mas o time tem errado muito passe nessa saída de bola. E o Jusilei é parte disso. Mas eu acho um jogador fundamental e ainda bem que teremos pelos próximos anos. Diego Souza, para mim é decepção, a gente já falou um pouco disso, não tenho muita esperança de volta por cima, acho que ele é um cara preguiçoso para esse tipo de movimento, não é um cara de brilho, é um cara que quando a coisa começa a ficar ruim ele muda de time e ele tem esse padrão, infelizmente não deu liga aqui e eu tenho pouca esperança. Tanto é que é um dos jogadores com a idade dele que mais passaram por time grande, né? Cueva. Puta, meu, os caras vão me xingar, puta, Dani, assim, pelo balanço, é um balanço nota 6,5, assim, eu precisava, esperava muito mais dele, e não quero ele mais no São Paulo, não quero, acho que não precisa. É, o Nenê acho que, hoje substitui. Acho que é exatamente, ou mais um com vontade, acho que é um jogador estrela, um jogador problema, inventa desculpa, atrasa, tá pensando só na Copa, não tem comprometimento com o futebol, não quero ele mais no São Paulo. Eu acho que ele quer sair de São Paulo também. Eu tenho certeza que ele quer sair de São Paulo. Lucas Fernandes. O Lucas Fernandes é uma das maiores evoluções com relação ao ano passado, porque ele terminou o ano mal, era a carta fora do baralho pelo Dorival, a presença do Jardine fez muito bem para ele, bem. E hoje ele é um dos jogadores que está em ascensão. Tudo bem que há pouco tempo, mas está em ascensão, pode ser importante para o clube. E ele é habilidoso, ele bate bem de fora da área, muito talvez o problema o fosse confiança. Acho que sim também. Espero que teve operações, né, no joelho, no passado, demorou, mas concordo. Sidão eu promoveria auxiliar técnico, faz bem pro grupo, gente fina, mas é um goleiro... É, da ponte, né, porque é nosso. Claro, os caras vão reclamar com você no Morumbi, hein? O quê? Se você ficar falando isso do Sidão. Comigo? Não foram reclamar, falando que o Sidão é bom goleiro, não sei. Ah, mas vieram falar que acham o Sidão. Cara, legal, eu acho outra coisa. Você acha que ele é bom? Eu acho que ele é uma merda. Cada de goleiro. Um tem o direito de achar o que eu não quero convencer ninguém. Fala, cara, você acha o Sidão bom? Continua achando. Eu não quero te convencer porque eu acho que o Sidão é uma merda. Tipo, tudo bem, cada um pensa uma coisa. Militão. Militão? Sou eu? É. Ah, Militão, puta, firmeza. Espero muito que ele renove com São Paulo, que fique. Que o empresário não faça a cabeça dele, nem que ele queira ir embora. É, gosto dele, é da base e, cara, tá quebrando um galhão na lateral que não é a dele. E acho que é um bom jogador.
Reinaldo. Posso falar? Eu gosto do futebol do Reinaldo, muita gente torce o nariz. Eu não vejo três melhores jogadores que ele no Brasil na posição. Acho que é um cara esforçado, brigou em clássico, nunca que pra critiquei. Mim... Não, eu sempre critiquei. Eu mesmo não, falava, puta, eu não acho que o Reinaldo tem que ser titular. Do cara, mas o cara... São poucas as pessoas na nossa história que fizeram o que ele tá fazendo, que é sair escrachado, voltar sem falar um A, admitir vestir essa camisa e brigar no clássico, não criar mimimi, humildade. Concordo. O Reinaldo, pra mim, meu... Caiu nas graças. Porra, eu respeito o Reinaldo hoje em dia. Eu também respeito. Edmar, cara, Edmar foi o maior... ele manipulou. Foi o maior, eu te avisei da história. Ninguém nunca mais defendeu essa merda. Não tem condições de vestir a camisa do São Paulo. Eu espero que, com tudo que aconteceu, rasguem a merda do contrato de 2 anos e mandem pra puta que pariu. Cruzeiro, filho da puta, né? Trelles, esforçadaço. É, puta, eu nem sei o que avaliar do cara, meu. Grata surpresa, uma grata surpresa. Já sabia que ia vir. É que não foi barato, né? É, então. Tem um dinheiro colocado aí. Eu acho assim, eu vou te falar, se a Galinhada tivesse contratado, seria titular absoluto. Seria, porque absoluto. Ele também não tem. Mas é nivelar por baixo também. Ele é melhor que o Casim. Muito melhor. É. Mas o que eu acho assim, ó, eu acho que o cara é esforçado, pode ficar no elenco, tem como agregar na raça, etc e tal. Só que o São Paulo merece um cara melhor nessa função. Pra mim ele é um chave, sabe? Um bom reserva, um cara de elenco. O chave é melhor que ele. É, melhor que ele. Tecnicamente é, a gente precisa de um 9 que decide mesmo. É. Shailon. Sou eu? O Shailon é o... Eu gosto do futebol do Shailon, eu acho que o moleque tem esperança. Mas ele não... É o inverso do Lucas Fernandes, né? Terminou um pouco mais na ascendente e vem perdendo espaço no clube. Mas eu manteria ele aí. Se você fizer uma enquete, pouca gente lembrava que ele existia no elenco. É. Valdívia, cara, pra mim a melhor contratação foi o grande nome. Júnior Tavares, o filho da Dona Simone. Tá dando a volta por cima também. Acho que voltou com uma moralzinha melhor, fez bons jogos. É um cara que apoia bem nesse esquema de 3-5-2. É algo que dá pra apostar um pouquinho na ofensividade dele. E acho que tem que ficar assim no São Paulo. Acho que ele tem futebol, tem talento, ele muito é mais... Ele vezes melhor que Edmar, não é duas muito vezes melhor que Edmar. Muito mais qualificado do que esse cara aí que você citou agora. Marcos Guilherme. É você, não? Sou eu? É você. É, o Marcos Guilherme é o jogador mais regular do clube. Ele nunca faz uma partida nota 1000, mas nunca faz uma nota 0. Ele é importante pro Taticamente, time. Ele é muito eu importante. Eu acho que ele deve ser titular, mas não titular absoluto. Eu concordo com você. Essa é a minha opinião. Fato. 100%. Hudson, cara, bons jogos, voltou bem, voltou... Hudson. É útil, não é titular absoluto, mas é muito útil. Paulinho Boia, porra, tem que apostar, moleque de velocidade, da base, tá aí pra agregar, tem que ficar com esse apoio do Jardine aí nos bastidores, fica, aposto nele e vamos junto. Araruna. O Araruna é aquele... Nota 5 sempre, né? Ele também é regular como o Marcos Guilherme, mas sempre no nota 5. Esse é um cara que eu acho que a gente podia emprestar. Eu também. No máximo um ano. Eu gosto do futebol dele. Acho que agora não tá no espaço dele. Eu não sei nem se eu gosto ou desgosto. Ele é... Né? Mas acho que podia emprestar um ano pra ganhar ritmo, maturidade no outro clube e voltar. É. Importante isso. Vissoli. Menino bom na base, tá lá compondo o elenco, mas sem nota. Né? Sem nota. Brenner. Junks. Bom, mesma coisa do Paulinho, tem que ficar, tem que apostar, tem futuro e joga bem. Perdendo espaço. Lisiero. Lisiero, pô, é a grata surpresa do ano, é a revelação do primeiro trimestre. Concordo. Em 3 jogos só, né? Mas a postura dele no clássico lá é totalmente diferente de outros jogadores que a gente já citou aí na estreia em clássico. E acho que vale a pena citar rapidinho... Que o pessoal fala, porra, mas o cara tinha errado o pênalti, ele é moleque, etc e tal. É o que a gente falou, é de responsabilidade, é de moral, é de caráter, vai lá e bate mesmo errando antes, tá com confiança, bateu, errou. Amigão, fica tranquilo, ninguém te queimou, ninguém tá dando fortinha, errou isso. Um pênalti e foda-se, vida que o segue. O Raí perdeu o pênalti pelo exato, São Paulo, sim, quer exato. O Rogério perdeu o sonho de perder pênalti. Todo mundo já perdeu, o Pelé já perdeu pênalti, todo mundo. Adelan, é um zagueiro grosso. Caríssimo, salário alto,
Para ter um cara grosso, é melhor dar espaço para um moleque da base, tipo o Valsi, para ganhar corpo no profissional. Não acho que faz sentido manter o Adelan como quinta opção, pagando um salário altíssimo. De acordo. Bruno Alves. Grata surpresa. Gosto do Bruno Alves. 10 vezes melhor que o Adelan. Bem melhor que o Adelan. Joga sério. Gosto do Bruno Alves. Tem tudo para ficar no tricolor. É um perfil humilde, um cara honesto, trabalhador. Tem que ficar. Volante e Paulo Henrique. Esses dois jogos. Sem nota. Regis acabou de chegar. Precisamos ver. Camisa de São Paulo é muito diferente de todos que ele já vestiu na vida. Fez um gol de cobertura interessante no treino. Incógnita total para mim. Falou o Kaique. Kaique é porque o Regis é camisa 31. Daí eu é que tava aqui embaixo. Ah, ok. 33, na verdade. O Lisiero é 31. Kaique. Me perdi já. Kaique. Na matemática. O Kaique. Bom também, craque, que nem o Paulo craque. Entrou muito bem, foi. Calma. Útil, fácil. Craque para categoria jogador, de base, exatamente, para categoria. Tá subindo, tem que apostar, tem que ficar. Gosto dessa molecada que subiu com qualidade, sim. Morato. Morato também é pouco para falar, é muito voluntarioso, eu quero ver ele mais vezes no time. Pedro Augusto, Lucas Paes, Gabriel, tipo, tudo compondo o elenco. Lucas Perry, para mim, tem que. Tem que treinar mais. Ser o goleiro reserva quando o Sidão virar auxiliar técnico. Pergunta quais as posições que a galera contrataria. Acho que tem algumas coisas que são mais óbvias e tem outras que cada um acha que precisa de uma coisa. Então, comenta aí. Análise do elenco, final do ano passado versus primeiro trimestre. Um primeiro trimestre difícil, sem treinador por muito tempo, né? E agora a gente tem um balanço para essa continuidade com Copa do Brasil, Sul-Americana e o brasileiro já começando agora. O que você sente falta? O que falta nesse time? Por posição, quem que você sugere que faça parte desse elenco e quem você sugere que saia também? Né? Entradas e saídas fazem parte das janelas. E parem de marcar o Dani em post do Edmar, hein, que ele tá ficando chateado. Exato, e eu sinto falta da Piston Heads falando nisso. O Resenha Tricolor vai chegando ao final. Obrigado a você que nos acompanha sempre, a você que nos prestigia, a você que manda mensagem xingando o Dani. Dá uma segurada que o Dani não tá bem. Meu, eu tenho um abraço hoje, um abraço pro Renan Gatto. Teve uns problemas familiares aí, meus sentimentos, tamo junto. Cara bacana. Cara legal, que foi no Resenha do final do ano. Sempre acompanha a gente. E pra Pouco Azeda, né, que me cobrou, me xingou. Nós três. Não, eu não, tenho nada a ver. Tô brincando, Junks, manda você então os seus milhares de abraços. Uns abraços Um abraço também, é que eu lembrei. Um abraço pro pessoal da Vigo. Parece que na semana passada a gente quebrou o site dos caras de tamanho acesso. Continuem entrando, o site está aqui. O desconto ainda vale, digita a palavra resenha, ainda vale 20%, não mais 15% de desconto. E se continuar com esses acessos, a partir das próximas semanas eles vão sortear aqui no programa, hein? Que demais. Então, parabéns aí, obrigado pelo prestígio, pessoal. Boa. Você quer falar, Daniel Campos? Vou falar uma utilidade pública, o Eduardo Nemet. Como? Nemet. All right. Acho que é assim. Matt. Ele mandou que ele comprou o ingresso. Dani não, Nemet e o Dani Eduardo não. Beleza. Ele comprou ingresso e ele deu uma dica para quem for para Curitiba ver o jogo, que você, para entrar na Arena da Baixada, precisa cadastrar a biometria. Verdade. Então é uma coisa que às vezes o pessoal não se liga, compra o ingresso, né? Demora pra caramba, precisa ficar esperto, senão não entra na Arena. Manda um vídeo aí do jogo pra gente, a gente põe aqui ao vivo. Põe. E cuidado, ao vivo não. E cuidado com seus antecedentes criminais, que é lá que o Moro fica. Então digital, captou, é cadeia. Verdade. É isso aí, Moro. É verdade, nunca mais falaram, né? Que eu fui ameaçado. Com essa eu moro de rir, hein? Eu tenho uma boa. Você não falou nada dos carneiros, contando os carneiros numa fase melhor. Que vocês não sabem, porque eu não contei. Mas o meu pai tem um apartamentozinho que ele aluga no Airbnb aqui em São Paulo. E daí veio o Vinícius Fernandes Araújo. Ele é de Mato Grosso do Sul e passou o final de semana com a família aqui em São Paulo. E ele tava na esperança, ele escreveu pro meu pai, falou, pô, eu tô indo porque eu quero ver a final, São Paulo-Palmeiras, sou São Paulino.
Daí tomou o gol no último minuto, ele ficou sem ver a final. Mas aí meu pai falou pra ele na conversa do Airbnb, falou assim, pô, enquanto você não tem a chance de vir pro Morumbi ver um jogo, assiste o Resenha Tricolor, que é o programa que meu filho faz. Oh. Ele falou, pô, eu já assisto! É. Falou um monte de coisa e tal. Então um abraço pro Vinícius Fernandes de Araújo, pro pessoal de Mato Grosso que assiste o Resenha. E aí, se vier, tem desconto. E um abraço pro seu pai. Pro meu pai e se também. Vier no Airbnb, tem desconto no duplex do Olha, Dani. Quem quiser não, vir no apartamento não. do Dani, mande pelo direct. É cobertura né, lá na não, frente não, do Ibira, não é? É um apartamento legal. Olha só, duplecão. Não é. Tá bom, gente. Mais alguns nomes aí? Não, esses eram bem importantes e era isso. Legal. Aqui o Eduardo Santos, 7431, pede aqui um abraço para o Eduardo e para a Dileano de Maringá, no Paraná. O Gustavo aqui fala de uma cidade meio esquisita que eu não consegui entender, mas é lá do Paraná também. Cileide reapareceu nas nossas contas. É, Cileide só vem. Estava nesse... sumida. Ela voltou, Cileide. Ela voltou. Alô, Isaac mandou uma pergunta para o Gui. Pena que ele não está aqui. Pena? Pena que ele não está aqui. Para ela, que não vai ter a resposta da pergunta. E acho que é isso, né, gente? O pessoal participou em massa. Fiquei super feliz aqui. Tô aqui beijo fazendo o quiz do cinema do Gui. Ah, legal. Legal. Obrigado. Beijo do Magro. Até a próxima semana. Valeu.